da manhã. O que foi? O que foi? Ai, desculpa. Ai, eu preciso ir no banheiro. Tá, quando você quiser, é só você me falar. Se tiver amordaçado, calma. Se tiver amordaçado, é só fazer um sinal. Calma aí que eu já tô soltando. Calma. Calma. Ficar se mexendo é pior, vai te machucar. Calma, não puxa. Tá saindo, peraí. Que eu fiz. Você gosta? Desliga essa torneira. É pra te ajudar. Desliga essa torneira! Você quer saber de uma coisa? Que? Eu nunca vou me apaixonar por você. Não fala isso ainda, Marina. Quem foi que te pediu pra você me ajudar? Quem foi que te pediu pra você cuidar de mim? Quem foi que te pediu pra você ser pai dos meus filhos? Quem pediu seu dinheiro? Fica com ele pra você. Ou dá pra outra pessoa. Deixa em paz. Prestava. A cabeça tá doendo ainda? Tá. Eu vou ter que sair pra comprar uns remédios. E pra comprar também uma arruela pra cozinha. Arruela? É, pra torneira da cozinha, tá estragada. Vou ter que te amarrar de novo. Vai, deita. Fazer isso. Então não faz. Cala a boca. Tô chateado, Marta. Tô chateado. Pensa comigo. Eu sei que é difícil, mas se coloca no meu lugar. Como que você acha que eu me senti depois de tudo que você me falou lá no banheiro? Hein? Nunca me chamaram de imprestável. Nunca. Nunca me maltrataram assim. E olha que eu já fui maltratado nessa vida, hein? Mas enfim. Se você puder,
Para de pensar um pouco em você e pensa um pouco nos outros. Nunca vou me apaixonar por você. Verena.